Honda lança a nova XR300L Tornado, que chega em julho. Baseada na sua irmã da XRE300 Saara, novidade retoma nome clássico já vendido na marca como opção. Se você ainda não é inscrito aqui no canal da Marcos Mostra, deixe sua inscrição para você não perder nenhuma novidade sobre veículos. Fazendo parte da continuação dos lançamentos das 10 motos que tinham prometido até 2025, a Honda já apresentou mais uma novidade para o mercado brasileiro, sendo ela, é claro, em seu festival Interlagos, dessa vez confirmando a chegada da XR300L Tornado, nome que já foi utilizado em outra aventureira da própria empresa nos anos 2000. A marca não revelou muito sobre a novidade, além de que a sua chegada oficial deve ocorrer somente no mês que vem, em julho, quando dados técnicos e detalhes como o preço devem finalmente ser revelados pela empresa. Mas como já sabemos, o nome confirma que se trata de uma versão da XRE300 Saara, só que voltada para o meio off-road. Como já podemos ver, mudam-se elas os itens de carenagem do tanque e farol, que vai vir em LED, que é completamente diferente do encontrado na Saara. Enquanto a moto que lhe dá origem usa o farol fixo e carenagens maiores para proteger o piloto em longas viagens e propostas da Tornado 300. Sendo ela, parece ser uma moto mais leve, estreita e mais preparada para sair do asfalto. A Saara, em contrapartida, foi revelada em novembro de 2023 e estreou com um novo chassi similar ao visto da linha CRF, que é das motos off-road da Honda. A Tornado é um quadro de berço semi-duplo de aço, na parte de suspensão é um conjunto do mesmo tipo e é um garfo telescópico na dianteira e uma balança de alumínio, agora pintadas em preto. O custo da dianteira de 245mm e o da traseira de 225 foram mantidos, mas a dianteira foi recalibrada. Atrás, o amortecedor recebeu ajuste de pré-carga em 7 posições e a suspensão terá um ajuste diferente em comparação à Saara. Visualmente, todas as características parecem ter sido mantidas para a nova XR300L Tornado. E é claro, a principal diferença aparecendo aí, a Saara vindo com o bico cortado, né? Parecendo um passarinho com o bico cortado. Voltaram agora as linhagens antigas, que na minha opinião ficou bem mais bonito. O que deve mudar também é o peso seco, que é de 149 kg na Saara. Como a Tornado tem menos carenagens, pode ser mais leve. O motor também é o mesmo monocilíndrico de 293 cilindradas cúbicas da Saara, arrefecido a ar com auxílio de radiador de óleo e contando com comando simples no cabeçote para acionar as 4 válvulas. Em números, com etanol, a Saara entrega 25,2 cavalos de potência e com gasolina ela entrega 24,8 cavalos e 2,7 kg força metro. Assim como a suspensão, a Tornado terá uma diferença de relação específica para essa versão. As rodas vão ser as mesmas, 21 na dianteira e 18 na traseira, e as medidas do pneu também foram mantidas as mesmas, 90-90 na frente e 120-80 na traseira. Os pneus em si são da marca Metzeler e do modelo Karoo. A Saara permanece com freios a discos nas duas rodas, sendo dotado o ABS, com 256mm na dianteira e 220 na traseira. Beleza, pessoal? Até então temos esses dados. Logo mais, se soubermos mais notícias, traremos aqui para vocês. Comentem que você já sabe dessa nova Tornado 300. E até mais para o próximo vídeo. Valeu!